Salve, salve, galera! E aí, como é que vocês estão? De boa na lagoa? Suave na nave? Claro que sim, não é isso, Carlinho? Tudo bem, galera? Tudo bem, professor Tudo bom? Jorge? E Estamos aí, meu aí. irmão? Na aula passada, Carlinho, a gente tinha uma professora que trabalhava aqui, muito legal, a professora Dani, a Dani Maia, ela é sociologia. Aí a gente começava a estudar. Estava estudando a BNCC e aí ela percebeu que a geografia ela entrava em várias disciplinas. Ela falou: "Ei, professor, vocês só da geografia, vocês querem estar em tudo, né? Vocês são muito metidos, né?" Aí eu agora lembrei, porque eu vou falar justamente sobre isso. Ah, na aula passada a gente estava falando sobre Relevo. relevo, né? Estávamos falando sobre geologia, como nas outras aulas passadas estávamos com matemática. Hoje nós vamos estar mais próximo da biologia. Não é isso? Porque Exato. nós vamos falar sobre a questão dos biomas do Brasil. Não é isso? Então, vamos lá no quadro, meu diretor, sem mais delongas. Vamos lá falar sobre os biomas, esses domínios morfoclimáticos brasileiros. Ok? Vamos começar a rabiscar aí. Apresenta aí para eles, Vamos Carlinhos. lá, olha só o que nós iremos trabalhar hoje, né, sobre os domínios morfoclimáticos brasileiros. Domínio amazônico, nosso domínio, nossa área, né, aqui da região amazônica, a Caatinga, o Cerrado, mares e morros, a Floresta Atlântica, a Floresta Araucária, Pampa, Complexo Pantaneiro, formação litorânea, formações de transições. Isso aí nós chamamos de biomas. Quando eu falar de biomas, ou quando nós estivermos falando de biomas, atentam-se que é um conjunto de fatores, é um conjunto de, seja de espécies de animais, espécies de vegetais, que estarão dentro desses chamados domínios morfoclimáticos brasileiros. Para entender sobre domínios morfoclimáticos brasileiros, nós devemos citar essa pessoa muito importante no contexto da morfoclimatologia do estado, ou até mesmo do Brasil. Né, que é o geógrafo Aziz Absaber, que nós citamos ele na aula anterior, né, sobre relevo, sobre a questão morfoestrutural do território brasileiro. Ele criou um modelo de classificação para a paisagem natural, que é o chamado domínios morfoclimáticos. Aziz Absaber, ele é um geógrafo brasileiro que criou essa nomenclatura ou essas nomenclaturas. Os domínios morfoclimáticos quer dizer que eles representam a combinação de um elemento, de um conjunto de elementos, seja ele relevo, clima, vegetação, que estão interrelacionados e que se interagem formando uma única unidade paisagística, né? Ou seja, que é um conjunto de vários elementos que vão formar esse um único domínio. E nós vamos começar a ver, né, alguns tipos ou os tipos de domínios que nós vamos ter aqui no nosso território brasileiro. Morfo, forma, mais o morfoclimático, né, relacionado ao clima, nós vamos ter então aí os domínios morfoclimáticos brasileiros que vocês já puderam observar nesse mapa de domínios, os nossos tipos de domínios que existem no território brasileiro. O amazônico, o Cerrado, mares de morros, Caatinga, Araucárias, Pradaria e as faixas de transição. Então, aí vocês têm exatamente os nossos seis domínios morfoclimáticos, né, de acordo com Aziz Absaber. E nós vamos começar com o domínio mais gostoso, que é o nosso domínio chamado domínio amazônico. Lembrando, quando eu falar de domínio amazônico, ele vai abranger vários estados da nossa região, certo? Inclusive, ele é importante porque está dentro de uma característica de relevo, como foi falado na aula anterior. Ele está numa região de planície, uma região da planície amazônica, uma área que plana, certo? E quais são as características do domínio morfoclimático? Primeiro, característica da floresta amazônica. Ela é uma floresta equatorial ou floresta pluvial, portanto, é uma floresta no qual é dependente, muito dependente da água da chuva. Ela tem uma característica climática do clima úmido e quente, por estar numa área próxima da linha do Equador. Só um detalhe que você falou, que é uma floresta
floresta que depende muito da chuva. E também a chuva depende dela. É interrelacionado. Tem até uma questão, né, só para nível de conhecimento, sobre rios voadores. Isso, ali, né? É, exatamente. A questão que ela envolve o equilíbrio climático praticamente de quase todo o planeta, né? Exuberante vegetação, certo? Perene, olha só que é uma característica interessante. Vegetação perene, uma vegetação higrófila. E, professor Jorginho, o que seria essa palavra higrófila aí, hein? Vamos ver essa palavra higrófila, que é uma floresta perene, uma floresta de grande exuberância, floresta que tem árvores de grande porte, né? E tem algumas espécies de plantas que conseguem reter, né, água, como algumas ciposeiras, certo? Mas algumas ciposeiras. Um detalhe interessante sobre a floresta amazônica, galera, é que essa floresta, ela está na faixa de próxima da linha do Equador, onde nós vamos ter altas temperaturas e um índice pluviométrico bastante elevado. Ou seja, por isso que nós vamos ter uma vegetação com árvores de grande porte, onde a maior parte dessa vegetação, ela, as suas copas das árvores vão se encostar uma na outra, dificultando até mesmo a penetração da luz solar, certo? Vamos ver outras características aqui. Olha só essa imagem da floresta amazônica, tá? Uma vegetação densa, perene, com temperaturas elevadas e alto índice pluviométrico. É isso aí, essa imagem já mostra o que é uma floresta higrófila, né? Tem uma questão dessa grande quantidade de umidade. Então, nós vivemos numa região que é um clima úmido e está relacionado a essa característica higrófila. Latifoliadas, porque são folhas geralmente grandes, e perene. Perene quer dizer sempre. Sempre verde, ok? E o nosso aluno da mediação, né, Jorginho? Ele vai lembrar que quando eu falo floresta e vegetação, a floresta amazônica, eu estou falando de algumas espécies, né? Você está aqui a castanheira, que é uma espécie de árvore conhecida e da região amazônica, assim como a seringueira, né? O mogno, que são algumas espécies da floresta amazônica, ok? Dentro do contexto de floresta, né, a Amazônica, ela está dentro da Amazônia Legal, que foi criada em 1966, onde, para delimitar a floresta amazônica para execução de políticas públicas e investimento econômico, e isso abrange todos os estados da região norte, um pedaço do Maranhão e também uma parte do estado do Mato Grosso. Nós chamamos isso de Amazônia Legal, certo, galera? Aí vocês têm exatamente o domínio da Amazônia Legal. Percebam que esse domínio não é somente para os estados da região norte. Ele abrange estados, no caso, o Mato Grosso, que faz parte da região centro-oeste do Brasil, e uma parte do estado do Maranhão, né, que está ali também dentro da questão da Amazônia Legal. E essa palavra Amazônia Internacional, professor? A Amazônia Internacional quer dizer que ela vai passar dos limites fronteiriços, né, vai passar para os países vizinhos ao Brasil, né? Então, isso é interessante falar sobre a Amazônia Internacional, né, Jorge? É. Aí você falou assim, né, vai passar. Na verdade, ela não passou, ela já existia. Nós que criamos os limites. Aí são limites políticos criados pelo homem. É isso que delimitou seus territórios, soberania, seu Estado Nacional, que está ali relacionado àquele mapa que a gente vai ver. Coloca lá no gráfico, por favor, meu diretor. Então, olha só. Aí a gente tem a Guiana Francesa, que é um país, Suriname, outro, Guiana, Venezuela, Colômbia, Equador, Peru e Bolívia. Esses países compõem a Amazônia Internacional, mas todas elas têm os seus limites, mas esses limites são criados por nós, seres humanos, ok? A natureza não vê isso, não. Eu estou aqui pegando a região do Brasil. Então, olha só, a gente tem uma Amazônia Legal,
que acrescentou o Mato Grosso e parte da, do Maranhão. Do Maranhão. Por quê? Porque a parte do Mato Grosso e Maranhão tem as mesmas características do bioma amazônico. Não é isso? A Amazônia Internacional, porque esse bioma vai além das fronteiras do Brasil. Certinho. Ok? Então, não confundir que a natureza, ela até cria as suas territorialidades, mas gradualmente, dependendo da mudança do clima, do solo. Então você vai passar quilômetros, tem que andar quilômetros e quilômetros até ser outra paisagem. E eu lembrei da nossa aula de cartografia que a Amazônia Internacional ela está justamente na área próxima da linha do Equador. Isso. Se está próxima da linha do Equador é muita chuva e muito calor. Olha, até rimou. Até rimou. Gostei, Carlinho. Vamos lá. Aí agora vamos falar da Caatinga. Bioma localizado lá no Nordeste do Brasil. É o único tipo de formação vegetal exclusivamente brasileiro. Ou seja, ela é formada aqui dentro do território nacional. Ela não extrapola para outros países, ok? Que é diferente da Amazônia. Olha aí, a Amazônia extrapola o bioma amazônico para todos esses países da América, ok? Bolívia, Peru, Equador, Colômbia, Venezuela, Guiana, Suriname e Guiana Francesa. Já a Caatinga não, ela está no Nordeste brasileiro. Ela possui uma área de 844.453 km² e abrange uma área cerca de 10% do território brasileiro. A imagem que a gente vê é uma característica da Caatinga. Lá tem cactos, lá tem uma vegetação torcida com caules, né, arbustos, né, ressecados. E olha que essa imagem aqui deve ter sido tirada num período que estava chovendo, né? Estava chovendo. Né, porque a própria, etimologicamente, a palavra caatinga quer dizer, em indígena, quer dizer mata cinza, né, mata branca, porque ela é toda retorcida e falta de chuva, então ela não é verde. O que você falou, um fato interessante, Jorginho, é que essa vegetação predominante, chamada de caatinga, é uma vegetação que surge pela falta de chuva. O cacto, por sinal, é um exemplo de espécie de planta que ele retém água por muito tempo e a retenção dele ocorre somente no período curtíssimo quando chove. Isso. E para ele poder continuar verdinho, inclusive ele é uma fonte de alimento também para o interior do Nordeste, para algumas regiões, para alimentar os animais. É, exatamente. E os espinhos, né? Que a gente pensa que é espinho, não. É uma forma que aquela planta se utiliza para justamente ela não ter que gastar água dela, né? Que ele, como se fosse aquelas agulhas, fossem a espécie da folha dela. Não é isso? Exato. Justamente para não captar calor. Vamos lá, então. A Caatinga integra os estados do Ceará, Alagoas, Bahia, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Piauí e uma pequena área de Minas Gerais. Olha só, Minas Gerais. O norte de Minas é assim. E o Minas Gerais está no Sudeste brasileiro, mas isso é uma outra situação, né? Beleza, mas o importante é saber... É um outro contexto para se falar, isso. Porque tem estados, ó, como por exemplo, a gente citou na questão do domínio morfoclimático amazônico, Mato Grosso. Isso. Ele tem dois domínios morfoclimáticos, igual Minas Gerais. Tem a Caatinga e tem outro domínio morfoclimático. Isso. Mata Atlântica, né? Exato. Então, aí a gente viu que nesse contexto, especificamente de Minas Gerais, não se criou ali uma região... Minas é simplesmente aquele território ali, pronto. Mas esse bioma está presente lá. Mas os limites territoriais de Minas envolve não teve essa separação como tem ali na Amazônia Legal do Brasil. Não é isso? Que pegou Exato. Parte do Maranhão, parte do Mato Grosso. Beleza? Exato. Características da Caatinga. Olha só, do tupi-guarani significa mata branca, pois o período de estiagens, olha só essa palavra estiagens, a paisagem perde as suas folhas,
a cor verde, fica predominando uma tonalidade entre o branco e o cinza claro, e são chamados de plantas xerófilas e caducifólias. Ou seja, perde as folhas no tempo da estiagem, né? Então, Carlinhos, só a nível de esclarecimento, quando a gente passa de avião, né, sai da Amazônia, aí você fica curioso, fica olhando lá de cima da janela, aí você vê ali a Amazônia, aquela coisa mais linda, verdinha, verdejante, né? Aquela coisa exuberante, linda, a nossa Amazônia. E aí passa horas, algumas, quase uma hora, vai passando mais de uma hora, aí a gente começa a ver que aquela paisagem começa a mudar, aquela vegetação começa a mudar. E se você estiver indo em direção ao Nordeste, você percebe que a vegetação, a cor muda. Muda. Muda, não é isso? Então, realmente, você percebe ali que já é um cinza, porque ela já tem um outro tipo de solo, tem um outro tipo climático, menos quantidade de água, menos umidade. Trata-se de um outro bioma. Positivo. É, vamos lá no quadro, meu diretor. Olha aí outra fotografia de uma espécie de planta da Caatinga. Observem que ao redor dela, as plantas totalmente secas, né? O solo, um solo pedregoso, um solo sem, praticamente um solo sem vida, né? Até porque esse tipo de planta, ele precisa pegar os nutrientes muito profundamente, muito, muito fundo no solo, para poder ter, né, pelo menos um pouquinho de nutrientes ali para poder ter esse aspecto verde. No caso, nós estamos falando do cacto, né? Obviamente que também a geografia está se utilizando agora da nossa irmã biologia. Obviamente que não temos a intenção aqui de aprofundar na questão biológica, mas a gente, a grosso modo, percebe que é um solo pobre. No entanto, existem vidas adaptadas nesse ambiente. Como podemos ver, essas plantas se adaptaram ao longo de milhares de anos justamente para sobreviver, não é isso? Assim também como aqui tem micro-organismos, tem alguns animais que conseguiram se adaptar ao longo de milhares de anos nessa região seca. Positivo. Característica agora do cerrado. Vamos falar do cerrado. O cerrado, inclusive, ele vem até aqui para a região de Rondônia, né? Município de Vilhena, isso. Pimenta Bueno, tem uns trechos de cerrado. Ele tem um clima tropical, arbustos e árvores de pequeno e médio porte, e são espaçados, ou seja, não é uma vegetação, não é uma floresta que nem a floresta amazônica, não é fechada, é isso? Galhos retorcidos, casca grossa e raízes profundas. A vegetação também é caducifólia e a espécie típica é o piqui e o buriti. Tu gosta de buriti, Carlinhos? Eu já comi, não sou fã, mas já comi. É bom, eu gosto. Agora, sobre o cerrado, Jorge, olha só que interessante que ele vem falando aí, ó. Essa questão do cerrado, galera, que eu citei as cidades de Vilhena, uhum, Pimenta Bueno, ali o sul do nosso estado de Rondônia, é a faixa de transição entre a floresta e o cerrado. E aqui no Brasil nós chamamos de cerrado, mas você sabia que tem uma parte semelhante no planeta Terra, ali próximo, na África, temos algo bem parecido que é chamado de savana. Aqui no Brasil nós chamamos ela de savana brasileira. Isso. É savana brasileira porque ela tem essa característica. Árvores não são muito altas, no máximo chegam até 5 metros, 3 metros de altura. Os galhos são muito retorcidos. A casca dela é grossa, Jorginho, e as raízes são muito profundas, porque elas vão buscar os nutrientes para poder sobreviver. A água, né? Nutrientes para poder ter essa estrutura. E um detalhe interessante, há um espaço entre as árvores, e entre as árvores você observa muito graminhas ou capim. É uma vegetação bem interessante de estudar, porque ela apresenta essa, podemos dizer assim, morfologia. Isso. Né? Então, galera, aprenda aí, ó. Cerrado é outro domínio que temos aqui no nosso território brasileiro. Vamos para a tela? Está aí a imagem, né? Como o professor Carlinhos falou, são arbustos, elas não são nem árvores de grande porte e nem de pequeno porte, elas são de pequeno para médio porte, elas são retorcidas, como a gente pode ver. Não é isso? A casca delas são grossas,
E também são espaçadas. Olha aqui, uma está aqui, outra está um pouco mais longe. Olha só como é um campo mais ou menos aberto. E como o próprio professor Carlinho falou, muitas graminhas e matas ali, matos ali ao redor desses arbustos. Agora, a imagem já evidencia que nós estamos em outro ambiente. Agora nós estamos no domínio de mares de morros. Floresta tropical muito parecida com a floresta amazônica. Então a gente pode dizer, né, mares de morros, né? Por que esse nome, né? Agora, mares, olha só. Mares de morros. Que interessante. Né? Se eu estou falando de mares, em morro só existe um local no Brasil que tem esse tipo de vegetação. E esse nome, ela tem com o nome de Mata Atlântica. Isso. E o sentido, né, de falar mares de morros é porque os mares têm as ondinhas, né? Exato. E a imagem desse bioma realmente parece mares, só que é de morros. Interessante, né? Interessante, né? Vamos lá no quadro ver isso aí. A pluviosidade também é elevada, assim como na Amazônia. Ela também é um verdejante, exuberante, perene, ou seja, sempre verde. Ela também é higrófila. Aqui nesse ambiente a gente consegue ver a atmosfera bem úmida. Esse branco aqui é muita umidade, ou seja, ela é muito higrófila e também latifoliada. Tá aí, ó, dormir de mar e morro, ou seja, parece, né, essa ideia de que parece o mar, né, mas são morros, ok? E ela tem essa característica de ter essa vegetação nesse tipo de relevo, que são morros, ok? Agora, onde ocorre a Mata Atlântica, galera? A gente vê que a Mata Atlântica, ela é na costa brasileira, ok? Agora, obviamente que a gente vai ter que fazer uma abordagem histórica para a gente entender um pouco essa parte como sendo a primeira que foi devastada no Brasil. Afinal de contas, estamos falando que esta área foi onde os portugueses chegaram e começaram a explorar, que foi o Nordeste brasileiro, e lá é Mata Atlântica. Inclusive, né, Jorge, uma das primeiras espécies da Mata Atlântica a ser explorada foi o pau-brasil. Isso. Que era muito, foi utilizado muito para retirar a sua coloração, né, a cor dela ser avermelhada, tirar um pouco para a tintura de tecidos. Isso. E foi a primeira espécie explorada aqui em território brasileiro pelos nossos colonizadores. Já que tu falou para tirar e fazer a tinta, né, o pau-brasil, é uma tinta vermelha, né? E obviamente que essa cor interessava a nobreza de Portugal, a cor da monarquia. Certo. O vermelho é uma cor que na época era muito, muito difícil de se extrair, muito difícil de fazer ela. Por isso que ela era a cor dos reis, porque não era uma cor feita de uma forma popular para as pessoas. Jorginho, aula de história. Olha aí. E arte. E arte, né? Vamos lá no quadro, meu diretor. Então é isso, galera. Olha só, no pleno século XXI, esse verde mais claro significa toda a área que foi devastada, ok? Hoje toda, nós temos só pequenos só trechos. Esses pontinhos preto, vermelho, mais escuro aqui, ó, que eu estou passando aqui, ó, é o que ainda tem, é o que sobra da Mata Atlântica, ok? Então é um bioma altamente ameaçado. E eu lembro que há um tempo atrás, uma espécie de animal desse bioma, né? O mico-leão dourado, ele estava prestes a ser extinto, né? Uma espécie de animal dessa região. Funções de uma reserva verde. Para que ela serve, a reserva verde? Para o ciclo hidrológico, que é muito importante para o equilíbrio climático do nosso planeta, né? Permite a regularização das chuvas e abastecimento de mananciais. Inclusive, ano passado, aqui a região amazônica passou por uma série de problemas de seca. Alguns estados, principalmente o Amazonas, aqui em Rondônia, alguns municípios de Rondônia passou por secas por causa da questão do ciclo hidrológico. O ano passado foi um ano que choveu menos
né? Isso aí tem outros fatores externos também. Tá? A estabilidade climática, que é a produção de oxigênio mais sequestro de carbono, a proteção das bacias hidrográficas que estabilizam o assoreamento, a proteção do solo e o habitat de espécies de animais e vegetais, como eu citei aqui para vocês recentemente, a questão do mico-leão-dourado da Mata Atlântica, que quase ele entrou em processo de extinção, mas ainda bem que os ambientalistas conseguiram preservar algumas espécies. Então, a função da Reserva Verde é justamente para que os estados que compõem esse bioma possam ter áreas que possibilitem para que eles tenham um equilíbrio climático e também um equilíbrio de vegetais e animais nessa região. Então, essa Reserva Verde é para preservar ainda aquilo que resta. O pouco, né? O pouco que resta dessa Mata Atlântica, ok? Agora vamos falar, eu já até coloquei, né? Essa planta aqui chama-se araucária, né? Que dá o nome ao tipo de bioma, não é isso? É também uma floresta pluvial, só que agora com característica subtropical, ou seja, abaixo do trópico. Isso quer dizer que é frio, ou seja, lá no sul do Brasil. Ela tem um elevado grau de desmatamento e só resta cerca de 7% desse bioma, ok? Ela é homogênea com predomínio das araucárias, ou seja, o pinheiro lá do Paraná. Eu lembro que quando eu estudava, Jorginho, sobre isso aí, Mata da Araucária, logo me lembra os pinheiros, né? E um detalhe, para quem é do sul do Brasil, ou que veio para Rondônia, que é do sul, a pinha, né, que é o fruto do pinheiro, que é muito utilizado como fonte de alimento. Uhum. Né? Outro detalhe sobre a floresta de araucárias. De araucárias, né? Elas são subtropicais, né? Ela é heliófila, olha só esse nome. Ela precisa do quê? De muita luz solar para poder se desenvolver. Então, heliófila, galera, quando você vê essa palavrinha, é porque precisa de luz solar, tá bom? Então, os troncos dela são cilíndricos e retos, né? São grande, grande porte. E as folhas são acicule-folheadas, em formas de agulhas. Não esqueça essa palavra. Vai vir lá no Enem e não vai dizer o que é. Exatamente. Vamos para o próximo bioma? O Pantanal, galera. Olha só. Falar sobre Pantanal, logo se as pessoas, a gente lembra de peixe, de jacaré, de sucuri, né? Área alagada. Realmente, isso aí é uma das características, né, que o Pantanal possui. Ele está localizado exatamente nos estados do Mato Grosso, olha só o Mato Grosso. Pantanal e também tem o bioma amazônico, né? Mas o Pantanal está no Mato Grosso do Sul, no norte do Paraguai e no leste da Bolívia. E ele é caracterizado principalmente, olha só, por uma área de maior denominado Chaco, tá? E é uma planície. Olha só que interessante. Ele é uma planície inundável, área alagada, tá? Possui uma vegetação rasteira e espécies de floresta tropical, apresenta enorme biodiversidade. Quando eu falar de Pantanal, área alagada. Quando vocês ouvirem falar de Pantanal, é área alagada, é uma área que apresenta uma grande diversidade de espécies de peixes, de répteis, certo? Então, é uma característica nossa aqui do território brasileiro, ok, galera? Flora com predominância típica de plantas em regiões de brejo ou áreas alagadas, como eu já falei, é possível observar a presença entremeada da vegetação de cerrado, campos e florestas. Ou seja, uma área ali também de transição, né? Certo. Os Pampas. Pampas, área sul do Brasil, extremo sul do país, mais Argentina e Uruguai, certo? Característica dos Pampas, ela é uma vegetação formada por gramíneas, formações rasteiras e herbáceas. Desenvolve-se, olha só, em clima seco, tá? Áreas inundáveis, solos arenosos e áreas de clima frio. Essa é a característica dos Pampas. E ela vem
na história, né, aqui da ocupação e colonização brasileira, ela foi muito utilizada para a criação de gado na época dos nossos colonos. E em algumas áreas ainda predomina esse tipo de atividade econômica, certo? Os pampas lá do sul do Brasil. Essa é uma característica dos pampas, né? Parece o campus, né? Grandes campos. Vegetação litorânea, como por exemplo, dentre as principais paisagens nós temos o mangue, olha aí um exemplo de mangue, tá? E a restinga. Ela é uma área com variedades paisagens vegetais que ocorre nas regiões ou se forma nas regiões litorâneas e são cobertos por aberturas vegetais que revestem áreas do extenso litoral brasileiro. Quando eu falo de mangue, a gente já lembra logo do caranguejo, que é uma delícia, né, Jorginho? Caranguejo? É bom. Não é bom, né? Eu não gosto, mas quem gosta diz que é bom. Diz que é bom, né? Mas quando eu falar, o mangue é uma área alagada, como vocês observam aí na figura, certo? É uma área onde você tem uma floração homogênea, halófila, certo? Arbórea e arbustiva, que é raízes aéreas ou âncoras. Essa palavra halófila é micro-organismos que trabalham dentro desse sistema, né, do mangue. É. E o mangue, em relação à halófila, é essa água salobra ali, né? A salgada, que essas plantas estão adaptadas nesse tipo de habitat. Exatamente, Jorginho. E a restinga, vegetação de praias e dunas com baixo teor de nutrientes e solos muito arenosos. Aí a gente colocou exatamente a fotografia de uma praia. Queria eu estar lá tomando o meu suquinho de laranja, né, Jorginho? Mas assim, restinga, galera, é uma área onde você quase não tem vegetação, a predominância de areia, o solo arenoso, é uma característica da restinga, certo? A vegetação de transição, que são as chamadas matas de cocais, tá? O que que acontece nelas? Desenvolve-se em áreas úmidas, com aparência homogênea, predomínio do babaçu e da carnaúba. Mata dos cocais é uma vegetação que também é muito utilizada no contexto econômico, né, Jorginho? É isso aí. Está concentrada na sub-região nordestina do meio norte, principalmente no Maranhão. Aí a gente tem as mulheres, né, quebrando o babaçu. Aí as pessoas vivem disso, tiram essas senhoras, né, vivem, vão lá na floresta, tiram, pegam esses produtos e quebram. São as famosas quebradeiras de coco babaçu. Isso aí faz um óleo de coco, né, o óleo do coco babaçu, para venda fazer cosméticos, medicamentos. Até o coco do babaçu é utilizado para a venda de utensílios, né, de biojoias. Isso. Então, essa mata dos cocais, eu vou fazer aqui um desenhinho, para o aluno entender o que é uma vegetação de transição. Ó, a vegetação de transição, você tem uma área assim, aí você tem outra área, digamos que assim, ok? Esse aqui é o bioma, vamos lá, preto aqui, o bioma 1 e o bioma 2. Este meio aqui, que eu vou pintar roxo, essa aqui é a área de transição. Ou seja, tanto indo do 1 para o 2, vai mudando a paisagem. Tanto indo do 2 para o 1, também vai mudando a paisagem. Mas é uma vegetação que está em transição. Ela é, digamos que, a mistura de duas vegetações. No caso da mata dos cocais, a gente está falando ali da região da Caatinga, do Nordeste, que se encontra ali com a questão do Pará, que está na Amazônia. Na Amazônia. Aí chama-se mata dos cocais, essa imensa região de transição. E nós falamos, né, em momentos anteriores, que a aula anterior falou, a gente falou que
a natureza não faz o limite dos territórios, né? Isso quem faz o limite de território político são nós, humanidade, não é isso? Então, aqui nesse caso, são centenas de quilômetros de, até se transformar num outro bioma. É isso que a gente quer que o aluno entenda. Então, essa mata de cocais, vamos lá, ela vai, olha só, mata dos cocais, você já pode ver que não parece ser uma floresta amazônica. Aí, Jorginho, alguns alunos podem falar assim, mas professor, aqui na minha área eu já vi essa árvore e isso, o babaçu. Isso, porque nós também estamos numa área de transição. Exatamente. Isso, né? Também, e os o babaçu também é uma palmeira que é da Amazônia. No entanto, quando a gente fala do bioma amazônico, é um contexto muito maior, porque a quantidade da biodiversidade é muito maior. Então, só que para a área de transição, elas são predominantes, até se tornar o outro bioma lá, predominante no Nordeste, que é a Caatinga. A Caatinga, ou para nós aqui, mais um pouco próximo do, do Pará, Amazonas, aí a floresta amazônica, né? Isso. As mulheres quebradeiras do coco do Babaçu, né, como eu falei, no contexto econômico, para essa região é muito importante, porque tanto para fazer os óleos, né, vegetais, quanto também para utilizar a palha e também o coco para a produção de biojoias e outras coisas mais. Biojoias, muito bem lembrado, hein, professor? Muito bem lembrado. Então, é o que nós tínhamos aí para o momento, galera. Foi essa viagem que nós fizemos pelos biomas brasileiros. Esses biomas que são verdadeiros ecossistemas imensos, né? Vimos que a Amazônia ela é internacional, ela não é só nacional. Nós vimos que a Amazônia legal é uma parte, pega uma parte do Maranhão, né? Que é essa área de transição, inclusive, não é isso? E o Mato Grosso, que também, ela é uma grande parte dela faz parte da Amazônia. O interessante é que, como a gente está estudando domínios morfoclimáticos, isso, né? Isso tem a ver com a grande extensão de área que o Brasil possui. Então, você percebe que, devido a essa grande extensão, nós vamos ter floresta, nós vamos ter caatinga, vamos ter mangue, restinga, Pantanal, pampas, araucárias. Então, essa extensão territorial é uma diversidade. Muito grande. Para o aluno entender que é tão complexo e interessante estudar esses biomas do Brasil, que, por exemplo, se estivéssemos na Suíça, falar de bioma lá era uma coisa que era bem mais simplória, né? Porque é um país muito pequeno, não tem uma diversidade que nem o Brasil, que tem dimensões continentais. É certinho. Isso? Um outro fator importante também falar sobre biomas é a questão econômica. Vocês perceberam que a Mata Atlântica, né, ela praticamente desapareceu pelo contexto econômico. E também na nossa região, a Floresta Amazônica, ela é muito utilizada também no contexto econômico. A retirada da madeira de lei, a madeira para a confecção ou construção de móveis, para a retirada também de riquezas do subsolo. Só que tu falou agora uma coisa interessante, né? Tu falou de madeira de lei. Sabia que ainda é tirado para o Brasil, lá da rede, de forma ilegal, da Mata Atlântica, em forma de galhos pequenos, não o tronco, galhos. E aí é trabalhado aquele pedaço de galho que é levado para a Europa, porque são feitos os melhores instrumentos de violino. Que maravilha, hein? É, e vai de uma forma ilegal. Exato. Né? E essa questão de economia é tão interessante, né, Jorginho? É porque nós vivemos em um bioma aparentemente grande, mas tem a ver com a questão também ambiental. Ambiental. Né? Falamos a questão do equilíbrio climático no nosso planeta, a floresta, ela faz esse equilíbrio, né, galera? Que bom que vocês gostaram da nossa aula, esperamos você no nosso próximo encontro. Tchau! Tchau, tchau!